sugiro que vocês gravem em casa, façam uma base, pode ser de um acorde só, que a gente só tocou em Mi, e fique cantando a escala junto, internalizando esse som, para depois vocês tenham a voz de vocês para colocar no som que vocês querem. Beleza, pessoal? Quero agradecer o Gui, Guilherme Lima na batera, e João Paulo Martins no baixo. Valeu, pessoal. Boa noite a todos. Beijo, Enes. Beijo pro meu filho que tá aqui. Até mais. André, obrigado.